Em Belo Horizonte, três horas da tarde, com a presença de 34 vereadores e vereadoras, eu declaro aberta a nona reunião ordinária do dia 20 de fevereiro de 2024. Essa é a quarta sessão legislativa e a 19 legislatura. E eu convido o vereador Bruno Miranda para, da tribuna, fazer uma leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Boa tarde a todos e a todas. Salmo 91: Poder e justiça de Deus. É bom louvar o Senhor e cantar salmos ao vosso nome ó altíssimo. Proclamar de manhã a vossa misericórdia e durante a noite a vossa fidelidade. Palavra do Senhor. Amém. Ah, bem, sob a proteção de Deus, em nome do povo de Belo Horizonte, nós iniciamos os nossos trabalhos. Não tendo essa presidência recebido a impugnação da ata da sétima reunião ordinária da quarta sessão legislativa, realizada em 9 de fevereiro de 2024, comunico sua aprovação nos termos regimentais. Senhora secretária, vamos agora à ordem do dia, às 15 horas e 2 minutos. Presidente. Por favor, primeira parte, só um minuto? Pois não, vereador? Tempo de liderança, por favor. Tempo de liderança do Partido Novo para o líder, o vereador Bralo Lara. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas vereadores. A prefeitura insiste em fazer contratações, licitações com inexigibilidade. Mais uma vez, a prefeitura está tentando contratar a mesma empresa para fazer limpeza da Lagoa da Pampulha, que já está há sete anos lá fazendo o mesmo processo. Sem concorrência. Sem concorrência. Ou seja, a mesma empresa sendo contratada diretamente 22 milhões de reais. Para quê? Para a Lagoa ficar do mesmo jeito que está? A Lagoa continuar tendo os mesmos problemas? A Lagoa continuar fedendo? Isso é um absurdo e por causa disso eu já entrei com uma representação no Tribunal de Contas justamente pedindo a suspensão imediata desse processo. Desse pregão, desse edital que foi publicado. A grande questão é muito simples. 2017, o consórcio Pampulha Viva começou a fazer o tratamento de biorremediação na Lagoa. 2018, a primeira inexigibilidade. E durante cinco anos, esse contrato foi sendo renovado e cadê os resultados efetivos da Lagoa? Tudo isso foi apontado pela CPI. E agora a prefeitura, nesse mês, Publica novo edital sem concorrência para contratar a mesma empresa. Isso é um absurdo e a gente precisa de cessar isso. Espero que o Tribunal de Contas haja rápido, porque a nossa CPI da Lagoa da Pampulha, que está aberta e em funcionamento, já vai tomar as providências e, por isso, intimamos o secretário de Obras e Mobilidade que compareça na CPI para dar explicações. Por que a Prefeitura permanece seguindo no mesmo caminho? Por que manter os mesmos erros? Então, fica aqui o registro e que todos os vereadores saibam. Estamos de novo formando uma nova cruzada para salvar a nossa Lagoa da Pampulha. Porque dinheiro que vai pelo ralo lá é brincadeira. E a Prefeitura quer de novo botar mais 22 milhões de reais num processo que não funciona. Por que não chamar as outras empresas para apresentarem propostas? Por que não estudar tudo aquilo que hoje tem de tecnologia para a gente apontar caminhos que sejam efetivos? Mas não, quer é manter-se no mesmo caminho de erro, de enganos e que todos nós sabemos muito bem, porque isso foi detalhadamente apontado na CPI 2023. Obrigado, presidente. Obrigado. Vereadores e vereadoras, o um informe aqui na nossa entrada lateral, está presente a associação da União das Pessoas com Deficiência. Eles vieram à presidência hoje solicitando um pleito da criação de uma comissão especial na Câmara Municipal para as Pessoas com Deficiência. Então, os vereadores interessados em apoiar esta causa, vocês sabem que para criar uma comissão especial são necessárias 14 assinaturas. Os vereadores que quiserem apoiar o pleito da União, sem vereador Irlan que o senhor é um defensor da causa, se quiser ajudar os colegas aí, eles estão aí na lateral e os vereadores que quiserem ir lá dialogar com eles, fiquem à vontade. A senhora secretária, portanto, obrigado pela pelo aguardo. Primeiro item. Boa tarde a todos. Ordem do dia, primeira parte. Projeto de lei 408 de 2022, turno único. É um veto parcial à proposição de lei 178 de 2023 que altera a Lei Número 8.616, de 2003, o nosso Código de Posturas, dando nova redação ao parágrafo único do artigo 116, e acrescentando a esse artigo o parágrafo único A. Autoria, vereadora Duda Salaber, vereador Irland Mello e vereador Pedro Patru são os autores. Coro maioria dos membros da Câmara para rejeição do veto, são 21 votos. A votação é nominal. Apareceres das comissões não há, vencimento dia 19 de fevereiro de 2024, por isso está sobrestando a pauta. Obrigado, vereador. É a discussão para discutir, meu amigo, vereador Pedro Patrus, li... vice-líder do Partido dos Trabalhadores. É, não tem jeito de não ser vice, né? nós somos dois. Era o costume. <laughs> então, Mas o senhor vice-lidera com muita capacidade. o <laughs> Presidente, eu quero primeiro encaminhar esse voto. Ao não, não ao veto parcial. Somente a prefeitura nesse momento para unir eu e o vereador Irlan Melo no mesmo voto. Nós fizemos esse projeto pensando, né, vereador Irlan, exatamente nos trabalhadores, nas trabalhadoras dos fins de semana, nas praças da nossa cidade, de simplificar a, o trabalho, simplificar o poder estar ali. E a Prefeitura alega que isso já está na lei. Só que, no nosso entendimento do nosso mandato e entendimento do mandato do vereador Irlanda, do mandato da vereadora, da deputada Federal Duda, é que não contemplo o que está na lei. O que está na lei que nós escrevemos Amplia essa possibilidade deles estarem nas praças. Então, não estou aqui colocando, ah, a prefeitura, Ternal", ela simplesmente olhou e coloca que essa, essa, esse dispositivo já está na lei. Só que o nosso entendimento é outro. É que, do, da forma que está e o que o, o Poder Executivo vetou, atrapalha um pouco essa simplificação. Da, da presença dessas pessoas que são trabalhadores e trabalhadoras das ruas, das praças da nossa cidade. Então, eu peço aqui o voto não para que a gente tenha o texto na íntegra, porque é importante. Claro, viu, vereador Brumirando, que esse veto parcial não prejudica totalmente o projeto, isso tem que louvar aqui, agradecer ao Poder Executivo, porque realmente a essência do projeto permanece, mas nós ainda entendemos que essa parte que foi vetada parcialmente não contempla e contempla sim o texto original desse projeto. Então, encaminho o voto não a o veto parcial. Obrigado. Presidente. Obrigado. Ainda em discussão? Para discutir, presidente. Para discutir, o vereador Bruno Miranda, do PDT, líder do governo. Boa tarde, presidente. Boa tarde, secretária Marcela, todos os colegas vereadores, vereadoras. Primeiro, parabenizar vereador Pedro, vereador Irlã, nossa deputada Duda, pela proposição da matéria. E dizer que, de fato, a matéria não fica prejudicada com veto parcial que foi é, publicado pelo prefeito Fuad. Ah, o teor do projeto, a essência do projeto e o objetivo estão preservados, é, porém, o parágrafo segundo, ele, de fato, é, era inócuo, já que na legislação, no Código de Posturas, já prevê essa possibilidade de simplificação é, prevista no parágrafo 2. Então, é, encaminhar o voto sim e parabenizar mais uma vez os nossos dois colegas vereadores e a deputada Duda pelo projeto de lei e agora, se, em breve, lei municipal. Obrigado. Para, para, discutir, para encaminhar, para discutir, para discutir vereador Irlandelo, perdão. Bom, senhor presidente. É, em primeiro lugar, eu gostaria que todos os colegas vereadores e vereadoras. Pudessem entender que esse não é um projeto ideológico. Até porque eu, vereador Pedro, vereadora Duda, assinamos o projeto. Por quê? Porque é uma demanda dos vendedores ambulantes, que principalmente utilizam ali a Praça da Assembleia e que ten estavam tendo o seu direito de trabalhar impedido por uma legislação arcaica. E que houve um estudo por parte aqui da nossa assessoria legislativa e nós apresentamos o projeto de lei. O projeto de lei alterava dois artigos apenas. O primeiro artigo foi aceito. O segundo artigo é justamente a questão da simplificação. O vereador Bruno, que me antecedeu, ele está dizendo que isso já está previsto na legislação. Não está. Não está previsto na legislação. Nós precisamos evoluir para que os trabalhadores e as trabalhadoras que estão ali, eles possam exercer livremente o seu ofício. Olha o que, que dizia a alteração, vereador Pedro Patruso. O licenciamento para atividades comerciais em Logradouro Público durante os fins de semana, pontos facultativos e feriados, poderá. Esse aqui é o detalhe, entendeu? Que eu fico impressionado, vereadora Fernanda. O livre-arbítrio do poder executivo continua. Está dizendo, poderá ser simplificado conforme o procedimento previsto no regulamento. Ou seja, a prefeitura, vereador Ciro, não aceita nem que a gente possa fazer uma alteração e ela continua tendo a palavra final. Gente, esse veto é totalmente equivocado. Continua, vereador Gilson, com os trabalhadores podendo participar ali, só que ela pode simplificar o processo. Não é muito mais fácil você simplificar o processo? Então, assim, esse projeto já, já fez algo inusitado né, de me unir com o vereador Pedro para que a gente apresentasse junto. Então, se nós conseguimos chegar num consenso, por que será que a prefeitura não consegue entender o projeto? Então, colegas vereadores, eu gostaria muito que vossas excelências pudessem votar não ao veto, não ao veto, para que. A prefeitura continue com seus mesmos direitos, para que continue da mesma forma, mas que agora existo, exista, vereador Henrique Braga, uma possibilidade de simplificação. Se ainda fosse algo cogente, algo impositivo, algo que é, fizesse com, a com que a prefeitura tivesse a obrigatoriedade. Só que não é isso é possibilidade. Então, assim, eu gostaria muito que nós pudéssemos derrubar esse veto e pudéssemos é, ter uma legislação mais tranquila, principalmente para os vendedores ambulantes. Então, voto, veto, o, o voto é pela rejeição do veto. Voto não. Obrigado. Mais alguém para discutir? Em votação. Ninguém para encaminhar, senhor vereador Irlamelo para encaminhar. Não ao veto. Em, em votação, senhoras vereadoras e senhores vereadores, está aberto o processo de votação. Vereadores Álvaro Damião, Braulio Lara, Célio Froes, Fernando Luiz, professor Claudinei Dolim, professor Juliano Lopes, Reinaldo Gomes, por favor, registrem seus votos. Vereadores Álvaro Damião, Célio Fróis, Claudinei Dolim e Juliano Lopes, por favor, registrem seus votos. Encerrada a votação, 21 votos sim, 14 não, zero abstenções. Zero abstenção. Fica mantido o veto parcial no projeto de lei 408-2022. Próximo item da pauta. Posso declarar? Para declarar voto, vereador Lamelo. Eu só quero deixar claro aqui para a população de Belo Horizonte que os ambulantes. Que não conseguirem licenciamento para as suas atividades na cidade de Belo Horizonte, a responsabilidade é a do prefeito, que infelizmente vetou esse, esse artigo, que não, não trazia nenhuma obrigatoriedade, ele só fazia com que houvesse a possibilidade de fazer simplificado. Então, infelizmente, se não tivermos isso em Belo Horizonte, que os ambulantes vão cobrar do senhor prefeito. Obrigado. Presidente, tempo de liderança? Tempo de liderança do Partido dos Trabalhadores para o vereador Pedro Patrus. Bom, presidente, eu vou usar o tempo de liderança hoje, que diz respeito a uma questão que literalmente falta do que fazer. Existe, vereador Gilson Guimarães, um espaço na prefeitura que se chama o Centro de Referência LGBT da cidade de Belo Horizonte. É um espaço conquistado com muita luta pelo movimento social da, da cidade. É um espaço, vereador Gilson, onde essa população, essa grande população da nossa cidade, recebe o acolhimento necessário pelo poder público. Encaminhamentos, acolhimento, recepção. e Funciona exatamente na rua Curitiba, que é uma, a secretaria, também funciona a Secretaria de Assistência Social, que a entrada é na rua Pena. Colocou-se uma faixa de acolhimento dessas pessoas. Uma faixa com o pronome neutro exposto. Alguém, que é uma falta do que fazer, foi lá e filmou. E começou a espalhar para a cidade inteira, falando, olha a porta da prefeitura, é um absurdo, é um absurdo. Foram lá, o poder executivo mandou retirar. Retiraram a faixa, vereador Bruno. Só que plotaram com as cores do arco-íris. Retiraram o pronome neutro. Só que plotaram com as cores do arco-íris, que é um espaço de acolhimento. Da população LGBT que há é mais da cidade de Belo Horizonte. É o centro de referência deles. E ontem, vereadores me procuraram aqui falando nós vamos tirar também essa pilotagem das cores. Não é, vereador Wesley? O vereador Wesley colocou claramente, nós vamos tirar também essa pilotagem desse lugar. É por isso que nós estamos esperando uma posição do poder executivo sobre isso. Nem o centro de referência vai poder estar caracterizado por essa população que é o espaço de acolhimento deles. Isso é a maior falta do que fazer que eu conheço, de perda de tempo que eu conheço para se colocar nessa cidade. Alguém foi lá na entrada da prefeitura, não é a entrada da prefeitura, é a entrada do centro de referência LGBT da cidade de Belo Horizonte, a entrada da esmazaca na Afonso Pena. Pelo menos esses vereadores, essas pessoas deviam conhecer os espaços da onde tiram fotos ou filmam alguma coisa. Então eu estou aqui cobrando da prefeitura municipal de Belo Horizonte, cobrando do prefeito, cobrando de todos os secretários que mantenham aquele espaço, porque o que a gente está ouvindo aqui é que não vai ficar nem as cores do arco-íris vão ficar naquele espaço. Isso nós não vamos aceitar. Eles não passarão com essa homofobia que Existe aqui nessa Câmara que existe na cidade de Belo Horizonte, então viva a população LGBTQIA, da cidade de Belo Horizonte. Viva o centro de referência LGBT da cidade de Belo Horizonte. Obrigado, pois não, vereador. Explicação pessoal, presidente, artigo 94, deferido. Obrigado. Bom, primeiro a briga ela foi muito clara e explícita porque a prefeitura de Belo Horizonte estava ferindo a nossa tão amada língua portuguesa com um bem-vindes lá explícito para toda a cidade é, ver e aí a prefeitura evidentemente corrigindo esse erro sério de português foi lá e retirou a faixa agora com relação ao arco-íris eu tenho um grande carinho e admiração pelo arco-íris apesar que o arco-íris eu está faltando uma cor lá porque o arco-íris original são sete cores e toda vez que eu olho para o arco-íris, eu lembro de uma aliança que Deus fez com o homem. Lá na Arca de Noé, Deus fez uma aliança com o homem. E foi a primeira vez que apareceu o arco-íris. E toda vez que eu olho para o arco-íris, eu lembro. Existe uma aliança entre Deus e o homem. Então, com relação ao arco-íris, eu estou muito tranquilo, viu, vereador Pedro Patruso? Mais alguém? A senhora secretária, por gentileza, o segundo item na pauta. Proje Projeto de lei 487-2023, turno único, veto total. Ementa, veto total à proposição de lei 187-2023, que dá nova redação ao artigo 83 da lei 7031 de 96, que dispõe sobre a normatização complementar dos procedimentos relativos à saúde do Código Sanitário Municipal. Autoria: vereadores Braulio Lara, Ciro Pereira, Cláudio do Mundo Novo, Cleiton Xavier, Flávia Borja, Henrique Braga, Irlan Melo, Jorge Santos, José Ferreira, Marcos Crispim, professor Juliano Lopes, professora Marli, Wesley Moreira, Wilson da Tabu. Quorum: maioria dos membros da Câmara para rejeitar o veto. 21. Votação nominal: pareceres das comissões. Comissão Especial pela Manutenção do Veto. Vencimento 19 de fevereiro de 2024. Sobrestando. Obrigado, vereadora. Em discussão. Para discutir, vereador Braulara, líder do Partido Novo. Obrigado, presidente. Bem, mais uma vez, é o típico caso que a prefeitura joga contra o desenvolvimento econômico da cidade. Esse projeto de lei surgiu justamente por uma requisição. Trazida essa Câmara pela FIENG, onde ela via com a situação de que algumas empresas que buscavam se instalar não tinham como fazer as ligações na rede sanitária e gostariam de apresentar alternativas de outras soluções ecologicamente apropriadas, naturalmente, mas que conseguissem, com um custo muito menor, atingir o objetivo. E, pasme, qual que é a posição da prefeitura? Não ou você vai fazer da forma que é inviável economicamente inviável ou não tem conversa. E assim caminha Belo Horizonte. As empresas pegam e tomam a decisão de se instalar em outros lugares ao invés de se instalarem em Belo Horizonte, gerando emprego e renda no nosso município. Esse projeto de lei era justamente para permitir dentro do Código Sanitário a possibilidade de um empreendedor Apresentar uma solução alternativa para aqueles lugares onde não é viável a ligação na rede. Hoje existe tecnologia sanitária para isso, mas as nossas legislações municipais impedem esse tipo de adoção. Então, mais uma vez, a prefeitura mandando esse veto, ela traz para a gente o quê? Um freio de mão ao desenvolvimento. Então, peço a todos os vereadores que nos ajudem a derrubar esse veto votando não ainda em discussão o vereador Jorge Santos republicanos para discutir obrigado presidente boa tarde a vossa excelência boa tarde aos demais companheiros que situação né fala o que né vereador Braulio infelizmente eu não sei o que está acontecendo porque nós temos uma comissão dentro dessa casa chamada comissão de Leação e justiça e é uma comissão que a gente vem analisando transparentemente. Viemos com a presidência do vereador Irlã, que ficou um ano nela. Parabéns, vereador Irlan. Agora a nossa presidente Fernanda, né, que está conosco. E eu não entendo essa churrada de veto. Eu não consigo compreender. Nós temos aqui, tivemos esse primeiro veto aí, que foi um veto parcial, que infelizmente... Os ambulantes dessa cidade acaba tomando prejuízo e agora nós temos esse segundo veto, que é um veto total. Aí você vai para o terceiro veto total, é o prefeito que trabalha assim, né? Aí você vai para o quarto veto total, isso são cinco vetos, tudo total. Aí eu pergunto: o parecer que é feito o vereador Gilson Reis, pelas comissões dessa casa, vereador Gilson Reis Guimarães. Eu estou brincando com vossa excelência. Então, vereador Gilson, meu companheiro, nada de reis, é só guimarães. Então, você veja que situação, né? E a gente fica analisando. Eu não quero levar para o outro lado que isso seja uma birra do prefeito, porque eu acho que o prefeito, ele já é um senhor de idade, e na minha concepção vereador, Irlê, eu acho que idoso não tem birra não, não sei né. Se idoso tem birra, mas acho que ele deve ter birra com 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 esse vereador, né? Para não falar outra coisa, né? Mas não estou aqui prefeito é, querendo agredir vossa excelência. E às vezes eu fico pensando como eu estava esses dias aí meditando. Eu acho que isso não chega nem ao prefeito, sabia? São os secretariados que estão em volta do prefeito, que quando recebe os projetos de alguns vereadores desta casa, eles dizem, não, esse aqui nós vamos dar um veto total, esse vamos dar um veto parcial. Eu acho que isso tem que acabar, prefeito. Acho que o senhor deve avaliar e ver direitinho quando esses projetos chegam até a Vossa Excelência. Por que, que eu falo isso? Porque vereador Leão, nesses 11 anos que eu estou nessa casa, isso não é para minha glória. Isso é para a cidade da população. Eu sou o vereador que mais tem leis aprovado dentro desta casa nesses 11 anos. E nunca eu vi tanto veto, tanto veto como a gente está vendo agora. E antigamente havia um diálogo. Viria no colégio de líder aqui na época um secretário sentava conosco fazia acordo. A gente ia até a prefeitura, havia um acordo, vamos corrigir o projeto. Só que hoje tem uma comissão aqui que já faz isso. Nós tivemos hoje na nossa comissão um projeto maravilhoso da vereadora Luiz, muito bom projeto, e tentamos consertar, mas não deu para consertar, vereador Cláudio. E explicamos a ela e ela compreendeu, foi o mito, não, realmente, vereador Jorge, não tem como, então nós demos pela rejeição, quer dizer, o projeto não foi adiante. Mas os demais projetos que vai adiante, ele é bem analisado. Você sabe disso, vereador Elan. E a gente espera o um mínimo de senso, o um mínimo de bom senso dos secretários, diante de, de levar ao prefeito, analise. Porque o prefeito está sentado lá, o prefeito ele não vai ter tempo de ficar analisando é, mais de 100, 300, 400 projetos de lei. Já chega na mão dele dizendo com, com a marquinha lá: esse aqui é total, esse é parcial, e assim vai. Então fica muito difícil. Presidente, eu gostaria de pedir verificação do coro. É regimental. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, verificação do coro. Encerrada a verificação do coro. Com 12 presentes, não podemos seguir os nossos trabalhos. Voltamos amanhã, temos anúncios. Senhora secretária, por favor. Não temos anúncios, então. 15 horas e 30 minutos, votado um veto. Retornamos amanhã, às 2 horas e 30 minutos, para a décima sessão ordinária de fevereiro.